Oi, eu vou fazer uma leitura do texto Transfeminismo. É um texto de 2015, de Paul Beatriz Preciado. Os detalhes da edição vão estar na descrição abaixo do vídeo. Transfeminismo. Oliver me manda um e-mail perguntando se eu gostaria de escrever algo sobre o feminismo. Eu acho que não fiz outra coisa desde que aprendi a escrever. Estou de saco cheio do feminismo, digo. Fui feminista quando o feminismo não era assunto da moda. Eu me tornei queer quando a crise da AIDS começou a matar os melhores de nós. Mudei para o movimento transgênero quando os hormônios se tornaram código político. Nos últimos 8 anos, transicionei lentamente, usando testosterona em gel em pequenas doses para modular meu gênero transmasculino. Mas nos últimos 6 meses, decidi me aventurar em uma velocidade diferente. Estou injetando testosterona em mim mesmo a cada 10 dias. Também mudei meu nome para Paul. Crescem pelos nas minhas pernas. Enquanto isso, meu rosto está se transformando no rosto de Paul. Entre linguagem e moléculas bioquímicas, fabrica-se uma subjetividade política. Mas apenas quando os outros começam a me chamar de Paul é que me torno Paul. Eu devo a eles o meu nome. Eu devo a eles a possibilidade de tirar o gênero dos trilhos. Gênero é algo que fazemos, não algo que somos, algo que fazemos juntos, uma relação entre nós, não uma essência. O gênero pode ser usado como uma máquina, com uma única diferença. Em relação ao gênero, você, corpo e alma, é o usuário e a máquina ao mesmo tempo. Gênero não é uma máquina que você possui. Pelo contrário, é uma máquina viva que você incorpora e usa sem possuí-la. Gênero não é uma questão de propriedade individual. O gênero nos é imposto em uma rede de relações sociais, políticas e econômicas, e é apenas dentro dessa mesma rede que ele pode ser renegociado. Eu sinto essa negociação ocorrendo na minha pele. Em situações de visibilidade e invisibilidade, entre os enunciados dos outros e os nomes que me dão, estou pleno de graça política. Uma revolução está acontecendo, não apenas dentro de mim, mas em todo o mundo. Essa revolução não aconteceu nos anos 60, glamourosos e hippies. Não vai acontecer dentro de 1000 anos. A revolução está acontecendo agora, na sua frente. Você está no meio dela, e consciente ou não, você faz parte dela. Transfeminismo é o nome dessa revolução. Se você está cheio do seu gênero, cansado de binários, menino, menina, hétero, homo, branco, não branco, animal, humano, norte, sul, se está além do modelo casal romântico, perdendo as esperanças no capitalismo e vive verdadeiramente a utopia de se tornar outra pessoa, você é transfeminista. Transfeminismo não é pós-feminismo. Transfeminismo é o feminismo do século XXI reloaded. Não que o feminismo tenha acabado ou que possamos viver sem ele. Ele apenas não é suficiente. Feminismo, como um movimento, pertence à paisagem cultural e política do século XIX. Para não agir de maneira estúpida, devemos olhar para trás, rever a história. Talvez você não saiba que feminismo foi o nome que o médico francês Fanon Delacour deu em 1871 para uma doença que ele acreditava afetar os homens que sofriam de tuberculose. Segundo ele, a tuberculose impedia os homens de desenvolverem os atributos espirituais e físicos masculinos e, portanto, os tornava feministas. Um ano mais tarde, o filho de Alexander Dumas usou o adjetivo feminista para ilustrar os homens que apoiavam a luta pelo voto feminino. Alguns anos depois, mulheres eleitoras e anticolonialistas se apropriaram do insulto para se referirem às suas próprias lutas. Elas diziam que eram feministas quando reivindicavam igualdade legal e social nas democracias emergentes. Reivindicavam o direito de votar, trabalhar, ganhar seu próprio dinheiro, escrever e publicar. Afirmavam que eram capazes de cuidar de si próprias e de tomarem decisões sobre seus próprios corpos e sexualidades.
Mulheres reivindicando o direito de governar a si mesmas pareciam tão bizarras em 1848 quanto parecem hoje as transfeministas reivindicando um parlamento mundial de que participem os símios. O feminismo do final do século XIX objetivava restringir o poder patriarcal masculino e exigia que as mulheres fossem reconhecidas como sujeitos plenamente legais na esfera democrática. Durante o século XX, o feminismo proliferou em um campo heterogêneo, com diversas teorias e estratégias. Feminismo direitista, feminismo socialista, feminismo liberal, feminismo cristão. Mas se juntássemos todos na mesma sala, eles acabariam se matando uns aos outros. Eles têm um problema político em comum. Todos operam sob a lógica de políticas identitárias. Eles naturalizam a noção de mulheres e, enquanto brigam pelo seu reconhecimento na esfera pública, tendem a normatizar o sujeito que querem liberar. O feminismo cria seus próprios excluídos: mulheres não brancas, trabalhadoras sexuais, lésbicas, usuárias de drogas, chicanas, mulheres transexuais e transgêneras, mulheres deficientes, imigrantes. Todos esses sujeitos subalternos ao feminismo produziram os seus próprios movimentos durante o século XX. Mas, embora a luta pelo reconhecimento das mulheres seja ainda necessária, ela não pode ser feita sob a égide da política de identidade feminista. O projeto transfeminista: resgatar o feminismo de suas próprias amarras, para que ele deixe de ser apenas uma tarefa de mulheres brancas, heterossexuais, colonizadoras, boazinhas e humanistas. Deslocar-se do feminismo como política identitária para uma extensiva política de desidentificação, para resistir às identificações normativas em vez de brigar para produzir identidades. Se o feminismo foi uma resposta às configurações de poder do século XIX, o transfeminismo busca desfazer o poder neoliberal contemporâneo. Depois do movimento feminista negro, depois das lutas de 1969, depois da crise da AIDS e do Manifesto Ciborgue, vivemos no tempo transfeminista. Se o feminismo pensava que o poder estava nas leis e instituições, o transfeminismo sugere que o poder está nas logísticas, infraestruturas, redes e técnicas culturais. Nosso acesso às pílulas e o uso que fazemos delas, Viagra, testosterona, Prozac, Truvada, Facebook, Google, representações em vídeo, etc., são mais importantes que as leis do casamento. O sujeito do transfeminismo não são as mulheres, mas os usuários críticos das tecnologias de produção da subjetividade. Esta é uma revolução somatopolítica, o surgimento de todos os corpos vulneráveis contra as tecnologias de opressão. A figura-chave do transfeminismo, inspirada pelo Manifesto de Harvey, não é nem um homem nem uma mulher, mas um hacker mutante. A questão não é o que eu sou, qual sexo ou qual sexualidade, mas como isso funciona? Como podemos interferir no seu funcionamento? E mais importante ainda, como isso pode funcionar de outro modo? Vamos entrar na caixa preta e abrir as pílulas. Em tempos de extensão global do biopoder e de técnicas farmacopornográficas de produção de subjetividades sexuais, faz-se necessária uma nova aliança de movimentos críticos. Nós, os trabalhadores farmacopornográficos da Terra, trans, migrantes, animais, indígenas, genders queers, creeps e trabalhadores do sexo, estamos inventando novas tecnologias de produção de vida e subjetividade. Nós recusamos a posição estritamente especializada da ONG Igualdade de Gênero, como se os domínios de produção de vida econômica e política fossem extrapolar as políticas de gênero. Nós somos a força de trabalho somática e sexualizada do pós-fordismo global. Política de gênero é política da terra. Contra a expansão do estado de guerra, nós produzimos resistência nas redes comuns de afeto, música, sementes, êxtase, água, palavras, micróbios, moléculas.
O inglês, que tem palavras para o ódio ao desconhecido e para a rejeição ao que é alienígena, ainda não tem palavras para a revolução transfeminista. Essas palavras estão por serem inventadas. Mas não precisamos apenas de uma nova língua, como reivindicava Virginia Woolf, e sim de uma nova hierarquia das paixões. O amor romântico deve ser deixado de lado em favor do amor terreno. Mundialidade faz às vezes de nacionalidade, e sexualidade se torna heterogênese. Nós somos o parlamento pós-pornô que está por vir. Eles dizem representar, nós dizemos experimentar. Eles dizem identidade, nós dizemos multitude. Eles dizem dívida, nós dizemos cooperação sexual e interdependência somática. Eles dizem capital humano, nós dizemos aliança multiespécies. Eles dizem crise, nós dizemos revolução. Obrigado. Beijos.